Oi, bonitonas! Começando mais um Lado B pra vocês, pras fofas que estão de plantão. Ou seja, o programa de hoje e de amanhã é justamente para aquelas que se sentem fora do peso, que realmente estão fora do peso, as plus size. Vem aqui pegar as dicas aqui com o Lado B. Então, quais são as cores, quais são a modelagem, qual é a padronagem da roupa que vai te deixar um pouco mais magra, não vai mostrar aquela gordurinha extra, aquelas coisas que a gente quer esconder, não é mesmo? Então eu vou te dar algumas dicas. Primeiro, a blusa. A blusa você tem que esconder o quê? A parte mais gordinha do seu braço. Como eu estou com essa blusa 3 quartos, isso aqui é ideal. Você esconde essa parte que sempre é mais gordinha, que fica com aquelas gordurinhas que a gente não gosta de mostrar, e revela essa parte do braço mais magro. Essa é uma opção boa também, porque é uma blusa muito linda, com caimento lindo. Apesar de ser branca, isso aqui não... Amanhã eu vou mostrar pra vocês alguns looks de uma gordinha aí que tá arrasando e que usa look branco e fica ótimo. Aqui é meio aberto, então vai dar a impressão que o braço é fino do mesmo jeito. Essa é uma opção excelente. Decote V sempre. Evite blusas que sejam de gola alta, aquelas gola roulé, principalmente agora no inverno. E blusas muito fechadas. Por quê? Porque dá a impressão que o seu seio é maior ainda, então fica só aquela tarja preta aqui até o pescoço, fica feio, fica maior. Então opte por blusas que tenham decote V ou decote canoa para quem tem muito seio, que dá uma silhueta legal e dá harmonia com todo o seu corpo. Se você tem quadril largo, opte pela blusa que é decote canoa, ou se você tem muito seio, pela decote V, que é perfeita. O jeans também, na mesma lavagem, escolha lavagens escuras, geralmente não muito claras. Não que você não possa usar clara, você pode, mas que seja o corte reto. Essa é a calça que você deve obrigatoriamente ter no guarda-roupa. Não que você esteja proibida de ter calças estampadas, calças com detalhes ou até mesmo legging, mas a calça jeans de corte reto e lavagem escura como essa, que é um pouquinho desbotada no quadril, não vai trazer mais volume para você. Vai trazer uma harmonia no seu corpo, harmonizando seio, harmonizando cintura e harmonizando quadril, certo, bonitona? Aí, bonitonas, vamos para o intervalo rapidinho e eu já volto para mostrar mais look para vocês, certo? Venha para a Patroa Móveis. Aqui tem tudo que a patroa gosta, com a economia que o patrão precisa. Estofado em tecido suede Rebeca, 3 e 2 lugares, por R$ 699 à vista. Estante Home Fiazini Cancun, por R$ 499. Toda linha de modulados na patroa com 20% de desconto no preço à vista. Preço sem igual, com atendimento para você se sentir em casa. Patroa Móveis, a rainha do lar. E claro, a calça preta. Quando a gente pensa em calça preta, você pode estar escolhendo esse tecido, ó, que é quase um neoprene, que é um tecido bem forte, ele vai dar um ajuste perfeito no seu corpo. Se você não quer marcar muito, você pode colocar uma cinta modeladora por baixo. É claro que ele marca um pouco que o jeans, vamos ser realistas, né? Ó, esse aqui tem recorte também na parte de trás do quadril. E aqui também, essa pala larga, ela faz o quê? Ela afina a cintura, ela consegue segurar um pouco mais das gordurinhas. O bolso faca na lateral, sem bolso, você pode ver que é só um detalhe, é falso, não tem nada de bolso aqui. Também vai fazer um look emagrecedor. E preto é preto, né, gente? Sempre tá emagrecendo as gordinhas aí de plantão. Assim como essa saia preta, que aqui também eu montei um look festa. Na verdade, você pode estar colocando esse casaquinho que é de paetê, mas não é muito grosso, porque tem paetês que são agregam volume ao corpo. Então, escolha esse daqui que é mais delicado, ele é quase transparente, uma camisa preta por baixo, uma camisa até de gola laço que tá usando bastante, vai ficar muito bonita se você usar esse look preto e branco, que é o must have aí do inverno. Essa saia é num tecido, num jacquard, que é a última moda agora. Se você for comprar algum tecido ou ir escolher alguma roupa, prefira nesses texturizados. Não vai agregar volume, porque não é uma textura muito grossa, é uma textura fina. E esse detalhe lateral da saia, esse bordado, ele vai dar amplitude, ele vai dar movimento e vai deixar a sua silhueta mais longínqua ainda. Outra opção em saia
Pra quem é gordinho, geralmente não gosta muito, acha que fica gorda, que fica... Ah, eu tô parecendo ainda mais cheinha do que já estou. É optar por estampas. As estampas, sim, estão permitidas, tá? Bonitona, não é porque você tá fora do peso que você não pode usar estampa, nada disso. Só preto, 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 é pra velório, chega, para com isso, nada disso. Eu escolhi essa saia, ela é longa, ela vai esconder coxas roliças, ela vai esconder o seu comprimento. Se você é baixinha, ela vai dar amplitude, ela vai dar... vai deixar você mais alto do que você já é. Esconda o seu pé sob essa saia, não precisa estar arrastando. Mas ela tem... O legal dela é dessa estampa... Opa, caiu aqui. O legal dessa estampa é que ela é na diagonal. Então, ela disfarça realmente as gordurinhas. Ela vai dar a sensação de que... Ah, ela tá lisa, hein? A sensação de que você tá mais magrinha. E eu combinei essa saia com esse colete, que é a sobreposição, ela gera isso, ela gera uma ilusão de que você tá mais magra. Então você pode usar uma camiseta até mais justinha sob esse colete, com a saia estampada, vai dar, agregar, vai esconder a sua barriguinha da saia, da camisa justa, no caso, da blusa justa, e vai estar fazendo um look bem legal aí, ó, pra você ir no aniversário, pra você ir numa festinha, até no shopping, certo, bonitona? Tchanã! Agora eu vou falar dos vestidos, que é algo que eu amo de paixão. Pra você que tá mais cheia, então, vamos pegar aí os vestidos que tenham recortes no ombro, acima do busto. Por quê? Chama atenção pra essa parte, disfarça o busto, disfarça a cintura. As mangas, ó, 3/4, essa aqui é uma manga que dá pra ser, deixar ela comprida, então você vai poder estar usando ela agora solta ou presa, fica legal. Vestido, não use vestido solto, como se parecesse uma tenda, igual o Sione usa aquelas batas bem largonas, na verdade, fazem aumentar mais ainda a silhueta dela, que já é gordinha. O certo é você estar marcando a linha da sua cintura. E esse eu acho que é um vestido perfeito, que vai alongar e vai emagrecer. Ele tem as listras nas verticais, na verdade não são listras, é uma estampa meio tigrada, né? Bem bonita essa estampa. E o cinto, você vai estar colocando o cinto aí, ó, ele vai ficar mais fofinho e vai afinar a sua cintura. Então valoriza aquela parte que é mais magra do seu corpo. No caso, sempre é o quadril e o busto que são maiores do que a cintura. Então valorize a cintura e você vai estar parecendo bem mais magrinha. Aí partindo para a tendência que toda bonitona agora tá aderindo aí e que tá... Ai, gostaram do meu lenço falando nisso? Quando é bad hair day, a gente coloca um lenço na cabeça para disfarçar o cabelo que tá meio arrepiado, tá bonitona? Mas voltando ao assunto, o preto e branco que você pode estar usando. Claro, se a pessoa vai estar acima do peso, ela vai querer usar o preto e não o branco. Mas o que eu trouxe é justamente o contrário, que é o branco para quem está acima do peso, sim, deve ser usado. Na verdade, o look monocromático não vai te fazer mais, aparentar mais gorda, muito pelo contrário. É certas estampas, é certos momentos de usar que vai poderá fazer você parecer maior. Mas na verdade, as peças que eu trouxe, elas não vão fazer isso, elas vão disfarçar a sua gordurinha. O blazer branco, a camisa branca e a calça também branca, branca e preta, todas. O que eu quero falar de cada um? Primeiro, o blazer com esse detalhe no colarinho. Preto, vai chamar a atenção para cima. Decote V sem pala, que vai te alongar. Se for uma gola muito grande, ela vai engordar, ela vai dar sensação de mais volume aqui na região do busto. Então opte, ó, tem recorte aqui. É um look emagrecedor que você vai estar podendo usar com a calça. Com a calça branca também, se você quer fazer um conjunto, que tá a última moda agora também. O conjunto dessa calça branca com a lista lateral preta é outra jogada, olha que bonito que vai ficar. Na verdade, os tecidos são diferentes, as marcas são diferentes, mas aqui, ó, com uma camisa estampada, bem estampadona embaixo, até um neon, até aquele azul bique que tá usando bastante agora no inverno, vai ficar muito lindo. O sapato também pode ser preto, pode ser branco. Agora voltou o sapato branco, hein, gente? Ó, ligadinhas aí. Ou até azul para combinar com a camisa. Então, essa calça combina com o blazer. E por, né, nessa ocasião, eu trouxe essa bata que é uma camisa mais soltinha. Também com o look emagrecedor, com a versão emagrecedora do preto, somente no ombro. Então, bonitonas, esse foi mais um lado B para vocês. Amanhã eu volto falando dos sapatos e da dica aí da bonitona, que você vai ver nas fotos como ela ficou linda adaptando o que eu mostrei hoje para você que é mais gordinha. Beijos e até amanhã, bonitona, aqui na TV Antares, feita para você. Oi, bonitonas, começando mais um lado B para vocês. E hoje nada mais justo que fazer
Bonitonas, mais uma continuação do Lado B para vocês, para aquela que é fofinha, para aquela que está acima do peso. E como eu prometi, vamos falar dos acessórios. O que eu quero mostrar para vocês hoje são os sapatos, as bolsas e os acessórios que você pode estar aí, ó, descolando no seu look, deixando ele mais cool, mais elegante, mais magra. Vamos pro nosso comercial e nós já voltamos. Venha para a Patroa Móveis, aqui tem tudo que a patroa gosta, com a economia que o patrão precisa. Estofado em tecido suede Rebeca, 3 e 2 lugares, por R$ 699 à vista. Estante Home Fiazini Cancun, por R$ 499. Toda linha de modulados na patroa com 20% de desconto no preço à vista. Preço sem igual, com atendimento para você se sentir em casa. Patroa Móveis, a rainha do lar. E agora, né, bonitona, coisa que nenhuma mulher gosta, sapato, bolsa, coisas assim que a gente quase não gosta, né? Quase não curte, quase não gasta dinheiro, mas eu tô falando agora especificamente para quem está acima do peso. Geralmente, o que a gente vê? A panturrilha é bem grossa, às vezes o calcanhar mais grosso, pelo excesso de peso, ela tá com um inchaço nos pés, então eu vou estar mostrando os modelos de sapato que calçam melhor quem tá acima do peso. Começar pelo nude. Esse modelo nude em verniz chama atenção pelo salto e outra, dá a sensação de que o pé, dá a impressão, não a sensação, né, gente? Dá a impressão que o pé continua, então vai te fazer mais alta e mais magra. Não é pra você usar sapato apertado, porque isso aqui vai fazer o quê? Vai fazer com que seu pé pareça mais gordinho ainda, mas um sapato na cor nude, ele sempre dá essa impressão de que a perna continua, então é ideal pra você vestir com... calçar ele com vestidos ou com saias, porque ainda continua, é como se fosse uma continuação da sua perna. Outro modelo que dá bastante para quem está acima do peso são as tiras mais largas. Por quê? Esse aqui, ó, vai dar também a impressão de que está mais alongado. Esse detalhe vai chamar a atenção para os seus dedos e, consequentemente, vai parecer que você está um pouco mais alto e um pouco mais magra. E esse sapato também veste muito bem essa sandália. Esse tipo de sandália não aperta e em pezinhos mais gordos vai parecer que ele tá um pouquinho mais magrinho. Vocês lembram daquele look que eu falei, todo branco, mais branco e preto, né? Mais branco do que com preto, que eu falei do sapato azul? Então, pensei nesse modelo aqui, que tem esse detalhe de franjinha, que tá muito em alta agora, que é um boho chique. É um sapato de salto, ó, bem médio, não é alto, também não é baixo. Ele é um pouquinho mais fechado, porém ele mostra ainda a parte de cima do pé, que vai ficar bem legal. O bico é médio, não é tão bicudo, então com uma calça vai estar mostrando só o detalhe do sapato, o detalhe dourado, e vai estar fazendo o que a gente quer, emagrecendo. Se você não gosta de sapato alto nem médio, você opta por sapatilhas, por sapatênis e sapatos mais baixos, evitem aqueles loafer, que são aqueles... tipo de sapato que é um pouco mais fechado, que ele abraça o pé, ele deixa o pé maior ainda, principalmente se ele for com textura de glitter, com textura com spikes, então ele vai estar agregando mais volume ao seu pé, como as roupas também. Quanto mais coisa tem na roupa, maior você vai ficar. Então eu escolhi dois modelos, que é essa sapatilha, ela é de plástico, ela é uma delícia, isso aqui veste assim, calça no pé como se fosse uma luva. É muito romântica, é muito bonitinha, tem esse detalhe de laço que vai estar chamando a atenção como se o pé fosse um pouco mais comprido, um pouco maior, e dá a sensação que você quer de parecer mais magro e mais alta. E para aquelas que não gostam de salto de jeito nenhum, são bem esportes assim, que não gostam de roupa muito social, opte por sapatênis que não sejam de cano médio, porque tem uns que são um cano um pouquinho mais alto, aquilo lá vai dar a impressão que sua perna está cortada ao meio.
não vai ficar legal, mas esse com detalhe vai chamar atenção e vai ficar muito lindo em qualquer produção, até com uma bermuda, vai ficar bem legal esse daqui. A calça jeans você pode estar dobrando a barra, mesmo que você ache que corte um pouco a da perna, com esses sapatênis aqui você vai estar muito, mas muito bem vestida mesmo. Agora os calçados que a gente deve evitar. Quem é gordinho, geralmente já tem os pés gordinhos, tudo gordinho, né? Tudo ão, né? Mulherão, tudo isso. Evite sandálias que tenham, que tenham tiras finas. Por quê, gente? Porque ela dá a impressão que seu pé é mais gordo. Pelo seguinte, elas apertam. Com o tempo, o pé incha. Incha até em qualquer pessoa, mas salto muito fino. E sandália de tiras finas não é o ideal. Outra opção que você deve evitar, essa daqui até sai. Eu sou apaixonada nessa sandália, apaixonada, assim, de gênero, número e grau. Uma porque ela é super alta e quem não tem tamanho que nem eu, é perfeita pra isso. Só que ela tem um porém. As gordinhas devem evitá-la porque ela tem esse tipo aqui. Eu tô falando dessa sandália porque eu tô aqui, pegando o que tem, né? Só que as sandálias, os sapatos que tem esse tipo de gargantilha que a gente fala, de tornozelo, você deve ser evitado, porque ele engrossa realmente o tornozelo de qualquer pessoa, tanto magra como mais gordinha. Então essa daqui sai, ó, você pode ver que aqui ela, você consegue tirar ela, talvez até dê para andar sem essa tira aqui, mas o ideal é que você evite isso aqui para parecer que você tá mais gordinha. As bolsas, se você tá mais gordinha, prefira modelos que estejam médias, de médias a grande. Porque a bolsa, quanto menor no volume do seu corpo, maior vai parecer o seu corpo. Então a bolsa também disfarça. Outro acessório que você pode estar aí abusando são os lenços. Nessa proporção aqui, ó, olha, ele alonga, ele vai te alongar, ele vai te deixar longilínea, vai deixar um pouco mais magra. Tanto estampado, que você pode optar por estampado, evite enrolar tudo aqui, porque você vai ficar sem pescoço e vai ficar mais gordinha ainda, aparentando mais gordinha, né? Esse aqui é um pouquinho mais fino, você pode estar colocando embaixo da lapela do seu blazer, ele vai dar cor, ele vai trazer a atenção para ele, porque ele é um vermelho bem queimado, bem bonito, e essa é uma opção para você também. Outra coisa são os colares. Escolha colares que não fiquem grudados aqui no seu pescoço, porque... Opa, meu microfone. Porque igual esse daqui. Esse daqui ficando grudado no seu pescoço vai chamar atenção para ele e vai diminuir da sua... Principalmente se você tem queixo duplo. Do seu rosto vai deixar ele maior e consequentemente, não vai dar aquela impressão que você quer. Então, opte por colares que são longos, que fazem uma linha assim, ó. Uma linha vertical, como esse daqui, que é envelhecido. Esse daqui também é um pouco mais longo, é lindo, é maravilhoso isso aqui, ó, num look, numa camisa vermelha, eu já imaginei ele, porque ele desce essas rosas, então ele vai dar a impressão de que você tá mais alta e mais magra. Assim como esse, que é a tendência militar, né, ele tem aquelas, esqueci como que são, insígnias, né, insígnias, e ele é longo, apesar que ele tá bem curtinho aqui, mas ele é longo, e ele vai dar a impressão de que você tá mais magrinho. Então, bonitonas, é isso. Fofas ou não, bem vestida em qualquer ocasião. São as dicas do Lado B para vocês. E eu quero mandar um beijo para Dona Antônia Mazarão e Padriana que me assistem. Beijos para Ângela e para Bárbara, que trabalha lá na Sino de Ouro, que eu sei também me assiste. Um beijão para vocês. Obrigado pelo carinho de vocês, tá, meninas? E até amanhã no Lado B, aqui na TV Antares, feita para vocês. E agora, como prometido, eu venho aqui com a atriz, com a Vitória Spencer, que vai estar mostrando os looks lindos de como uma gordinha pode ser bem vestida e bem elegante.
Então eu escolhi a Octavia Spencer, que é aquela atriz que ganhou o Oscar de atriz coadjuvante por Vidas Cruzadas, que ela faz uma empregada doméstica que sofre na mão aí das patroas. E ela é bem gordinha, ela tem 43 anos, então eu quero mostrar pra vocês como você pode se vestir aparentando menos idade. O primeiro look dela é esse vestido rosa, bem nude. Você vê que ele é drapeado, ela mostra uma parte do ombro e esconde os braços que são mais gordinhos. E ela está toda monocromática, você pode ver, a cor é clara, o vestido aparenta mais pro branco do que pro bege. E ela não tem outra cor na roupa, nem no acessório, a não ser essa cor. E a não ser as unhas vermelhas que estão se destacando aí. Então ela usou isso aí no Oscar de 2013 e fez bastante sucesso, ela é sempre muito bem vestida. Outra opção que eu já te falei também é sobre o drapeado. Ela tá nesse vestido, é um branco, né, um off-white, que ele é drapeado na linha da barriga. E desce fazendo uma silhueta bem bonita, afinou a cintura. O brinco é um pouco mais longo, que tende também a alongar o pescoço, com o cabelo preso aí num coque alto, que também faz, às vezes, de alongar a silhueta das mais gordinhas. Então você pode ver, os dois primeiros looks foram claros, foram em cores claras, você não está proibida de usar um tom que não seja claro, só escuro, só preto, só marrom, para emagrecer, que o look claro ele também emagrece. Ó, o terceiro look é um vestido preto, que também, olha só como o decote vê, ele alonga a parte do seio. Esse cinto veio para mostrar como você deve usar o cinto, sim, mesmo sendo gordinha. Porque dá impressão não. Esse cinto preto, ele faz a mulher ficar com a silhueta bem, bem violão, bem bonita. Ela usou aí uma carteira em oncinha. Ela tá com uma sandália que tem aquela tira que eu falei que era proibido, mas ó, como o vestido é mais curto e a perna dela é longa, ficou legal aí. Tá bacana. Ó, agora vamos pro quarto, que é um look preto e branco. Ela usou essa saia que é bem volumosa. Vocês estão vendo aí, parece que é de franja, né? Marcou a cintura com o cinto para não ficar largada. A manga é 7 oitavos, é um pouco para baixo do cotovelo. Ela tá usando uma carteira vermelha que eu acho maravilhoso. Eu acho que é a cor que dá mais certo para quem quer um look branco e preto. E a camisa, olha aí, gente, a camisa branca numa saia de festa. E claro, ela tá na festa, que deve estar, acho que no... Ela tá em alguma ocasião aí bem especial de premiação. Ela sempre acerta. Aí também o quinto look é uma camisa branca. Ela colocou... Parece até que é a mesma camisa, né, gente? Eu acho que é a mesma camisa. Só que, ó, é uma saia com listras horizontais. Como ela é estampada em oncinha aí, deu um look bem legal. Ficou bonito que essas sandálias são de franja, chamou a atenção pro pé. A sandália é uma pipitu, ó, roxa. E o cinto não deixou ela mais gorda, deixou ela mais magra ainda do que ela já é. Um look mais festa, esse azul profundo, que agora tá usando bastante. Ó, o sapato combinando com a bolsa. O bordado é na parte de cima do ombro, como eu já mencionei. E isso causa a impressão de estar mais magra e desvia o olhar para o busto. Apesar que tem um pouquinho de bordado no busto, não está comprometendo. E esse detalhe na cintura desse drapeado, ó, fez toda a diferença, porque disfarça a barriguinha. Se fosse um vestido justo, estava evidenciando, e aqui é o contrário. Nesse último look, que está maravilhoso, ela está com uma calça de corte reto. O sapato é tipo, acho que parece uma bota, um sapato bem fechado, que dá a impressão que é... é uma continuação da calça, como se fosse algo vestido assim com o pé, com a perna e tudo. Esconde a parte mais grossa do braço, que é o antebraço, que é a parte de cima. E o lenço, ó, como eu mostrei pra vocês, dá a impressão de que ela chama... Como chama atenção para o lenço, na vertical, dá a impressão que ela é mais magra e bem vestida ocasionalmente. Aí, ó, bem, um look bem casual que você pode estar usando e adaptando as roupas que você tem no seu closet.